ainda no Nordeste Mineiro, um idoso contratou 3 homens para recuperar uma moto furtada e o trio acabou preso depois de sequestrar um adolescente. O caso aconteceu na cidade de Catuji, mas a prisão foi lá em Atalé. Que conversa é essa aí, Fantoni? É, Nicomedes, em verdade essa é uma situação que envolve. Ela começou em Ecoporanga, no Espírito Santo, passa por Catuji e também passa por Atalé. Vamos lá. O adolescente trabalhava numa fazenda na cidade de Ecoporanga e, ao retornar para casa, ele trouxe essa motocicleta, que pertencia ao patrão dele. O patrão percebeu que o adolescente havia levado a motocicleta depois de trabalhar para ele, foi até Catuji, fez contato com 2 pessoas que têm registros policiais, são pessoas que são conhecidas no mundo policial, no meio policial, e aí contratou os 2 cidadãos, falou: ó, vocês vão lá na porta da escola, pega o adolescente e vamos levar ele lá em Atalé para ele me contar onde é que está essa moto, porque possivelmente essa moto está lá em Atalé. Os 2 cidadãos foram lá, pegaram o adolescente saindo da escola, colocaram dentro de um táxi e foram em direção a Atalé. Só que o diretor da escola, Nicomedes, percebeu no momento em que o aluno teria sido levado por pessoas estranhas, que eram os 2 contratados mais o contratante. E aí você veja como é que é o cuidado de um diretor de escola. A partir daí, a polícia de Catuji avisou de Ataleia, e aí Ataleia, como tem um sistema de monitoramento eletrônico muito eficiente, foi montado um cerco e bloqueio. O tenente Vicenzo montou todo o esquema policial para poder esperar a chegada desse veículo. Quando chegou, foi abordado, os 3 cidadãos foram retirados do carro, foram encaminhados à delegacia, o idoso, porque tinha contratado os 2 cidadãos de Catuji para poder capturar ou pegar o adolescente. E os outros 2 porque praticaram o crime. E aí, Nicomedes, tudo foi parar na delegacia. E Nicomedes, pode-se dizer que a polícia salvou a vida desse adolescente. A moto foi recuperada, foi encaminhada à delegacia e agora, Nicomedes, vai ficar tudo por conta da Polícia Civil para poder esclarecer melhor essa situação. Justiça com as próprias mãos, Nicomedes. Negócio complicado. Complicado, e o tal do Tribunal do Crime, né, Fantoni? Ainda tem isso, né? Que é como se fosse um poder judiciário que tem a sua discricionalidade, né? Que tem a competência, vai ali, eu condeno a morte, eu condeno a tortura e por aí vai, né? A gente tem visto isso crescer, infelizmente. Agora, esse adolescente, né, Fantoni? Permaneceu vivo, um milagre aí, né? Livramento. É caçar outra forma de viver, né? O quanto antes, né? O quanto antes. Obrigado, Fantoni Pesso e Vitor Cui.